Agora são 3h37 e o Miguel tá dormindo desde a 1h20 da tarde, gente. E isso nunca aconteceu. E aí eu tô aqui falando com o pai dele. Olha o que que ele perguntou pra mim. Eu mandei assim: ainda dormindo? Aí ele: meu Deus, ele tá bem? Aí eu mandei: tá dormindo? Nossa, que dorminhoco. Aí eu mandei a carinha. Aí ele: tá respirando? Acordou? Depois de uns 5 minutos ele mandou: acordou? Aqueles pais apavorados. Agora eu acho que ele acordou. Oi? Boa tarde, meu dorminhoco! Vem com a mamãe, anjinho. Vem, mamãezinha, vem. Vem, mamãezinha. Meu cheirinho. Quem é o cheirinho da mamãe? Olha aqui pra mamãe. Tá com fome? Vamos almoçar? Você nem almoçou, cara. Vamos, papá? Vamos? Vamos, papá? Lindo. Você virou a caixa, cara. Como você tá forte. Oh, braveza. Gente, hoje tá um sol lindo, lindo, lindo. E eu vou pegar o Miguel pra gente dar uma voltinha. Vamos, meu amor? Fala, até que enfim eu coloquei uma blusinha de manga curta. Vamos? Vamos passear, vamos. Mãe, pé. Eu vou levar um macacão de manguinha comprida, que seja fácil pra eu trocar ele, caso eu tenha que trocar. Aqui, vamos pegar sua água agora. Vamos? Vamos pegar a sua água? Senta aqui pra você esperar a mamãe arrumar. Mamãe já avisou o papai que a gente tá indo. Só um pouquinho, mamãe vai pegar a sua água, tá? Pegar a água dele e a chupeta. Vou pegar um brinquedinho também pra distrair ele no carrinho. Tá chorando que eu deixei sozinho. Oi! Oi, meu amor! Quer o seu brinquedinho agora? Vou colocar aqui na bolsa dele. Se eu conseguir ir até o mercado, que é no fim dessa rua, da rua daqui de casa mesmo, mas é um pouquinho longe. Se a gente conseguir ir no mercado, a gente comprar cenoura pra fazer bolinho. De cenoura, né, meu amor? Né? Vamos só avisar o papai que a gente tá indo? Vamos? Vamos, Miguel! Vamos! Deixa a mamãe tirar daqui. Vamos passear, vamos passear. Ui. Vamos? Acho que a mamãe tem que ter colocado uma calça em você, né? Vamos passear? Deixa a mamãe colocar o controle aqui. A gente tá indo passear. Cadê o sol? Conta pra mim, cadê o sol? A gente tá atrás do sol. Está com essas pernas de fora? Hã? Acho que a mamãe tinha que ter pego uma blusa pra mamãe também. O sol já sumiu, né, meu amor? Mamãe toda empolgada pra passear com você. E o sol sumiu. Que tá frio, hein? Esfriou, meu amor? Ainda bem que aqui tem ciclofaixa, ó. E aí a gente vai aqui no cantinho.
Né, Miguel? Oi, gente! Hoje já é outro dia. Ontem eu me arrependi de ter ido andar com o Miguel. De ter ido no mercado com o Miguel, porque esfriou o tempo de uma hora pra outra, vocês não têm noção. E aí eu tive que colocar roupinha de frio, claro, no Miguel. E eu passei um frio, porque eu não levei blusa pra mim, eu só levei roupa de frio pro Miguel. Né, meu amor? Tá papando, cara? Hã? O que você tá comendo hoje? Macarrão, carninha, brócolis e couve-flor? É? Tá papando tudo, cara? Ai, que gostoso! Linda! Quase pertinho do horário de almoço, que a gente tava pra almoçar, tava tudo pronto, o Miguel dormiu. E ele tá almoçando agora, que ele acabou de acordar. Agora deve ser umas 2:30, quase 3 horas. E aí eu vou mostrar pra vocês uma receitinha que eu aprendi. Um bolinho muito gostoso de banana, que não vai ovo, não vai leite, não vai nada disso. E o Miguel adorou. E eu também, eu gostei muito. Na receita, então, o certo seria uma banana, mas eu vou fazer com duas, porque eu quero uma receita maior. Uma banana, 3 colheres de aveia em flocos. Aí eu comprei essa farinha de aveia aqui, ó. E eu vou testar com ela também. E vai canela em pó também, uma pitadinha de canela em pó. Oi, meu amor. Mamãe tá deixando você comer? Não consegui gravar pra vocês. Tive que esperar o Miguel terminar de comer, porque, né, meu amor? Mamãe tava desconcentrando você? Mamãe tava desconcentrando, né? E aí, vamos ensinar a fazer o bolinho de banana? Que você gostou? Aqui, assim, ó. Olha isso. Uma forminha que a gente vai colocar o bolinho. Tá bom? Aí a gente amassa a banana. Quer um pedacinho de banana? Yummy. Vou colocar aqui de olho, que é só a gente ver se ela tá um pouquinho mais grossinha, pra ficar em forma de bolinho, sabe? Quer um pouquinho desse também? Gostoso, né? Gostoso? Você gostou do bolinho de aveia? Mamãe vai tentar colocar um pouquinho da farinha de aveia hoje. Coloquei o Miguel aqui no brinquedinho, senão eu não ia conseguir mostrar pra vocês como é que fica. Só resolveu entrar pela janela, então, ó. Só a gente amassar, misturar. E vai ficar nesse ponto aqui, ó. Numa massa mais grossinha. Assim. Oi, meu amor! Tá brincando? Assim, ó. Uma massa de bolinho mesmo, ó. Mais durinha, tá vendo? Ó. E aí, eu vou colocar uma pitadinha só de canela, ó. Só pra dar um gostinho. É só misturar. Vou misturar, porque com uma mão não consigo. Ficou assim, ó. Agora é só a gente colocar no forno. Por uns 20, 30 minutinhos. Deixa eu afastar mais um pouquinho. A 180. 180, 200. E aí ele fica assim, ó. Ó. E o Miguel adora. Você gosta, meu amor? Vovó também gosta. Mamãe também gosta, ó. Deu uma queimadinha, mas nem dá pra sentir o gosto queimado. Que delícia! E agora a gente tá indo buscar o presente do Dia dos Pais. A mãe tá ali atrás. É a metade, porque eu mandei fazer uma xícara. Será que ele vai assistir esse vídeo? Não, né?
não assiste meus vídeos, eu acho, né? Ah. Eu mandei a fotógrafa fazer uma xícara com a fotinha dele, do Miguel, escrito papai, eu te amo. I love you, papai. I love you, I love you. Ah. Oh. Vocês vão ter que ficar aí, porque o suporte, ele não segura. Que ele é um chocolatra e aí eu vou na Cacau Show comprar chocolate e vou pôr dentro. Vou fazer tipo uma cesta. Vai ficar legal, né? Não tenho mais imaginação. Ainda mais pra dia dos pais. E aí vocês me perguntam como é que eu dou conta da casa, do Miguel e de tudo. E a minha mãe, ela vem em casa me ajudar, né, mãe? É. E aí ela vem umas duas vezes no mês, mãe, pra me ajudar? Fazer faxina, daí ela faz sopa, que é gostosa a sopa, entendeu? Porque a minha mãe, ela é multiuso. Ela é bombril. Mil e uma utilidades. Daí ela vem em casa pra me ajudar a fazer faxina, daí ela faz a faxina, daí ela faz a comida, daí ela faz sopa. Daí, que mais, mãe? Ela costura, ela faz doce, ela faz... Que mais você faz, mãe? Um montão de coisa, e o sinal abriu e eu tô parada. Fala, mãe, o que mais você faz? Mil e uma utilidades. Eu gosto de fazer artesanato, gosto de costurar. Tudo ela reaproveita. Eu gosto de comer. Eu fico reciclando as coisas. Ela, tudo ela muda. Tipo, ela compra uma roupa, ela não gosta, ela vai lá e muda. A menina retardada. Ela vai lá e muda a roupa, ela troca, ela tipo, vira a roupa. Olha quanto quadro legal. Uhum. Sim, o Miguel falou. Uhum. Que legal. Legal, parece um monte. E aí, a mãe, você falou que a minha roupa era de holandês? Não, falei que era de Angola, angolana. Você acha, gente? Ela falou que essa roupa aqui é de angolana. Parece. Se ela comprasse essa daqui, ela ia cortar, ela ia botar botão, ela ia fazer um monte de coisa, botar uns laços aqui muito louco. Não, não é botar laço, não. Ela... E aí, ela fez todas as coisas do Miguel, vocês viram que eu mostrei? E a gente saiu horário de pico. Gente, as xícaras ficou tão linda. Quê? Tão linda, tão linda. Olha aqui. A cara de sem vergonha. E a outra tá de touca. E a outra, a luz apagou. Essa daqui, ó. Tem com o Miguel. Escrito, papai, você é meu rei. Ai, que lindo! O ano passado a gente tava no Chile, no Dia dos Pais, e aí eu comprei uma xícara pra ele, aquela xícara lá. Escrito, papa, feliz, feliz dia, papá. E aí eu já fui na Cacau Show. Porque... A mamãe esqueceu de pegar a chave. Ei, olha.